Caio o jogo. Sem falar. O juiz aí, ó. É o juiz do Jair. Juiz do Jair. Sim, pega o Benz aí, que vai ser o segundo tempo. É, tá. Pô, o Dentinho é subidor, não? É, por isso que ele é. Mas ela não achava tão subidor esse Dentinho pra mim. Mas ele é subidor. Esse Lourinho que tá com a bola, ele... É titular. Ele é titular. É, ele é o único titular do time. Ele é o único. Ah, não. Ele tá com o chute pra poder chutar onde ele tá. Como é que como ele deu uma abuso dessa? Ele pediu um pouco de tempo. Você viu o Renal? É um? Quanto que é? Eu sei. Deixa eu ver. Por que a gente chama de Dentinho? Eu não pensei, aliás, eu não pensei que chama de Dentinho. Mas aquele que tem que fazer dentro dele das coisas. É? Mas o dedo dele é pra ajudar muito, já viu? Um pra trás, um pra frente, meio que era pro outro, tal, tá? Fazer assim. Bora, bora!
tem qualidade. Tem, tá com o quê? Com o quê? Qual? Eu já não sei, João. Não, o dente era. O dente era da Maria Jolie. Era da Maria Jolie, essa era da Maria Jolie. Não, foi o Kaique. O dente é gente, o dente é. Ele não é nem doido, filho. Olha o quadro dele lá. O barulho. Não sei. Só um tapa dele lá. Thank you.
o número da camisa do menino, né? Tava marcado com palavras. Yeah.